variedade do pote de seminovos da Corujão Guaianazes é realmente enorme. Se você está procurando um seminovo de qualidade com preço bom, pode vir aproveitar, porque olha, com certeza não vai perder viagem, né? Com certeza não. Olha, são carros periciados, com garantia do Grupo Corujão. Você vai vir aqui, com certeza vai achar o carro que você está procurando, com a melhor negociação, com a melhor parcela, troco na troca, avaliação do seu carro super avaliado. Muito então, bom. Com certeza, você vai encontrar seu seminovo revisado, periciado, com a garantia do Grupo Corujão, aqui na Guaianazes, número 400, o telefone 3340-4444. Então ligue agora, 3340-4444, faça sua ficha por telefone, que aprovando sua ficha, eu mando buscar você em casa, na maior mordomia, para buscar seu seminovo revisado e periciado. Olha só que comodidade, hein? Esse atendimento super personalizado, só a Corujão Guaianazes oferece para você. Quer comprar um seminovo? Corre para cá, é Corujão Guaianazes te esperando.